Desde 2009, o catarinense fez mais de 1.500 apresentações. Com o público estimado aí de 1,3 milhão de pessoas, esse é o momento histórico. Agora, outro momento também aguardado pelas pessoas, que é o desfile das cidades que vão participar. E como tradição, Rodrigo Santos, a cidade pioneira dos Jogos Abertos, Brusque, que você conhece muito bem, primeira edição no ano de 1960. É verdade, começa agora o desfile, sempre abrindo a tradição e a delegação brusquense, onde tudo começou no ano de 1960, o berço dos Jogos Abertos, que vem com uma delegação muito forte no futsal feminino, também no atletismo, faturou a primeira medalha. Sempre Brusque abre com ciclista olímpico carregando a bandeira, o Murilo Fischer, que tem 4 Olimpíadas e rumo para sua 5ª Olimpíada no Rio. É só isso, né? Falar em atletas aí que participaram de várias Olimpíadas, não podemos esquecer também do nosso macarrão, né? O remador macarrão, Fábio Nocetti, de Florianópolis, que participou já de 5 Olimpíadas. Também foi revelado em uma edição de Jogos Abertos de Santa Catarina. Quem vem na sequência? Aí agora teremos a ordem alfabética. Vem aí a querida Antônio Carlos, cidade da Grande Florianópolis. Agora teremos o desfile das delegações, que vem em ordem alfabética. E Itajaí, que é a cidade sede, a maior. O Murilo, que foi campeão ano passado na prova do contrarrelógio individual, que foi disputado em Blumenau. E agora teremos a chamada individual. Tá aí. Você conhece bem Antônio Carlos, né, Cleiton? Isso, é, rapaz. Antônio Carlos é uma cidade típica alemã, assim como várias aqui no estado de Santa Catarina. Cidade que tem lá o Estrela Azul, né? O futebol amador realmente revelando bons valores para os Jogos Abertos de Santa Catarina, cidade de Antônio Carlos. É, no decorrer aqui da nossa cobertura, dessa cerimônia de abertura dos Jogos Abertos, vamos falando aí das cidades que já sediaram esse importante evento. Em 1960, como citamos, Brusque. Em 61, Florianópolis. Em 62, Blumenau. 63, Joinville. 64, Porto União. 65, Brusque. 66, Lages. 67, Joaçaba. 68, Mafra. Em 69, Joinville. Concórdia em 70. E Rio do Sul em 1971. Agrolândia vem aí. Cidade do Alto Vale, próximo a Rio do Sul. E aí a gente tem delegações que às vezes vêm com um, dois atletas, que conseguiu classificar, por exemplo, um no atletismo, na natação, ou uma equipe de bocha, né, onde são tradicionais. Aí nós temos, aí já falando na região oeste, né, onde tem uma tradição muito grande da bocha. E aí a gente vê o seguinte, né, as delegações não saem de um lugar só. Uma sai lá da ponta, lá próxima à Descoberta, uma sai aqui próximo ao Porto de Entrada, vem de todas as direções e vem aí Araquari, cidade ali da Grande Joinville, uma cidade que está em franco crescimento e que vem aí também com a sua delegação. Daqui a pouco teremos aí as favoritas, Blumenau, Florianópolis, Joinville e Itajaí vai fechar o desfile. Exatamente, por falar em Blumenau, essa cidade tem história nos Jogos Abertos de Santa Catarina. Só para se ter uma ideia, os maiores campeões, Blumenau 40 vezes, 40 vezes Blumenau no topo da tabela, Florianópolis 8 vezes, Joinville 4. É bom lembrar que a conta dá 52, porque em 2008, Jogos Abertos em Timbó, Pomerode, Indaial e Rio dos Cedros foi encerrado no terceiro dia por causa daquela tragédia que foi a enchente. Quando falamos no ranking dos troféus, Blumenau aparece no topo com 451 troféus, Floripa 293, Joinville 275 e Itajaí vem na quarta posição, hein? No ranking dos troféus, com 88 conquistados até agora, na história dos Jogos Abertos. Chapecó com 85, Concórdia 49, Lages 45, Joaçaba e São Bento do Sul 37 e Brusque conquistou até agora em todas as edições 34 troféus. Esta delegação de Balneário Camboriú, quem carrega a bandeira é a atleta do salto com vara, a Alice Tereza Zucchi, que foi medalha de ouro na edição 2014 da OLESC. E aí, a delegação de Balneário Piçarras, quem conduz a bandeira, é a Amanda, jogadora do voleibol de praia. Piçarras na tela da Record News, mostrando os talentos que vão participar da 54ª edição dos Jogos Abertos de Santa Catarina, você acompanhando com exclusividade na tela da Record News para todo o estado.
com exclusividade também os jogos de futsal e voleibol. Amanhã já temos o primeiro compromisso, às 14h30, futsal de qualidade. Fique ligado na tela da Record News, onde a gente não vai deixar passar nenhuma informação. Biguaçu já está pisando aí para desfilar com a sua delegação também. Com o karateca Marcelo Ramos Júnior carregando a bandeira, terceiro lugar nos Jogos Abertos do ano passado, na categoria comitê individual até 60 quilos, e já tem Blumenau entrando. Pertencendo aí a grande Florianópolis, Biguaçu também marcando presença, mais um município que promete prestar um pouquinho do talento aí dos atletas na edição dos Jogos Abertos deste ano aqui em Itajaí. Já disse, Itajaí sediou pela primeira vez em 72 e nesse ano Blumenau foi o campeão e o Joinville foi o vice-campeão. Blumenau entrando agora na tela da Record News e pisando no gramado do estádio do Marcílio Dias. Esse que carrega a bandeira é o China, levantador da equipe de vôlei masculino de Blumenau, que foi campeão da Superliga em 2005 e tem oito títulos de campeão dos Jogos Abertos e disputou 14 finais na época em que o time de vôlei de Blumenau era o time do Colégio Barão do Rio Branco, né? E é uma delegação importante. É o atual campeão. É. Vem defender o título. E Blumenau vem muito forte também. Pena que não vai estar ainda na divisão especial, mas acredito que no ano que vem vai marcar presença na primeira divisão. O futsal, né, que vai participar da divisão especial. Não, a primeira divisão, certo? Primeira divisão. Participou da Liga Nacional, solitário Bombinhas. Não veio o atleta, né? Não veio nenhum atleta representando atleta, Bombinhas. Da maratona, o Giliar Pinheiro estava marcado aqui. Para que ele viesse. Que ficou preso no trânsito? Pode na BR? Ser. Quem sabe? Ficou atrasado ali? Não. Aí a bela Bom Retiro, da região serrana, vem aí, e que é uma cidade que traz aí a sua equipe. Aliás, muitas cidades aí menores que têm atletas que treinam o ano inteiro. Equipes amadoras, tem equipe, por exemplo, de voleibol de Xanxerê, que não é uma equipe profissional. Treina aí uma, duas vezes por semana, joga um regional, consegue a classificação e para eles estarem aqui é um grande troféu. Interatividade com você, telespectador, você que está aqui também no estádio, está aí com a sua televisão no seu celular, por que não, né? É a modernidade, acesse aí, ó, o seu Facebook, interaja com a gente na nossa grande transmissão aqui na tela da Record News. Não só na cerimônia de abertura de hoje, como também nas transmissões aí de futsal e voleibol. Braço do Norte, com mulheres bonitas aí na delegação, hein, Rodrigo? Temos alguns colegas de imprensa também, que são lá de Braço do Norte, da região sul, uma cidade que tem uma tradição muito grande, é uma região que tem uma tradição muito grande de vôlei, em Braço do Norte, São Ludgero, e quem que está carregando a bandeira é Simara Pereira, atleta do voleibol feminino, que é campeã do Pré-Mirim, do Regional do JASC e também da Liga Vôlei de Santa Catarina em 2014. Em 1973, a cidade sede foi São Bento do Sul, com Blumenau em primeiro, Joinville em segundo. Em 74, a sede foi Criciúma, 75 em Chapecó. Em 76, Tubarão, 77 em Florianópolis. E sabe quem sediou os Jogos Abertos de 78? Essa cidade que está desfilando agora, Caçador. E estivemos lá em 2012, Caçador. É uma cidade que tem 105 atletas nos Jogos Abertos, uma delegação bastante grande, e que traz aí na bandeira o Nelson Menegazzo, que é da bocha. Ele tem 5 títulos, até interessante que ele foi campeão dos Jogos Abertos em modalidades diferentes. 5 vezes campeão do JASC no bolão 16 e 2 vezes campeão na bocha, além de ser bicampeão brasileiro do bolão 16. Tá aí Caçador, que sediou o JASC há 2 anos. Serão 11 dias de competições aqui em Itajaí, sediando os Jogos Abertos, 26 modalidades em disputa, 90 municípios inscritos, cerca de 700 medalhas serão distribuídas, 4.600 atletas. 700 medalhas distribuídas. É muita medalha, meu amigo. É muita medalha. Tá aí Camboriú, cidade que fica aqui próxima, tem 45 atletas na delegação, e a Samile, do vôlei de praia, está levando a bandeira. Já Canoinhas. Em 79, Blumenau foi a sede, Blumenau foi o campeão com Floripa em segundo. Essa disputa aí já deu o que falar na história dos Jogos Abertos. Em 1980, Jaraguá do Sul foi a cidade sede. Lages em 81 e Itajaí 82 de novo. Não tivemos em 83, 84 Concórdia, 85 Brusque, 86 Joinville, 87 Criciúma. Agora é a vez de Canoinhas. Lá do Planalto Norte, que tem aí carregando a bandeira o André da Mata, que é karateca, vice-campeão brasileiro de karatê em 2014. Canoinhas também tem uma tradição muito grande no tênis de mesa,
uma cidade que já sediou várias vezes os jogos regionais, está aí Canoinhas. E vem aí a seguir, representando o Oeste, está de Capinzal, que tem uma tradição muito grande no handebol, inclusive. Já participou várias vezes dos jogos abertos, mas que vem solitária aí só a carregador da placa ali, já que a delegação às vezes não é porque não trouxe, às vezes é porque a delegação demora, não estreia hoje, então eles chegam talvez na terça, na quarta-feira e talvez não estão aqui para desfilar. É isso mesmo, procede a informação, eu conversava agora há pouco também antes da cerimônia de abertura com algumas pessoas ligadas, né, à comissão organizadora aqui da cerimônia de abertura, eles relataram isso aí, né, modalidades que vão ter início aí no meio da semana, por isso os atletas não estão ainda presentes, né, para desfilar, o que é uma pena, né? A gente fica lamentando que é bonito, o atleta está lá representando o seu município. Chapecó, essa cidade é muito forte também no futsal, tanto masculino como feminino e voleibol também. E amanhã estaremos com Chapecó na quadra contra Joinville. Chapecó tem 317 atletas da ligação, muito grande. Quem carrega a bandeira é a Cláudia Bissolotti, do lançamento do disco e também do arremesso de peso. Chapecó, que tem o time de futsal feminino como vice-campeão, favoritismo no vôlei masculino também, tem o handebol forte. Na bocha, no bolão também, tem delegações fortes. A Chapecó que está aí, desfilando. Chapecó que sediou aí o evento em 1991. E Blumenau foi o campeão. E naquela ocasião, Chapecó apareceu na segunda posição dos Jogos Abertos de Santa Catarina. Essa delegação aí vem grande, hein? É de Concórdia. Tem 187 atletas. Tá futsal aqui. Forte também. Tem futsal forte. É o vice-campeão da Liga no ano passado, que vem aí para a divisão especial. Tem um time de handebol feminino fortíssimo. No futsal, o técnico Serginho hoje comanda a seleção brasileira também. De futsal. E quem carrega a bandeira, jogadora do handebol, Amanda de Andrade, que tem vários títulos aí para o Concórdia e que promete fazer uma disputa no handebol interessantíssima contra Blumenau. É, rapaz, Concórdia realmente promete fazer bonito também nos Jogos Abertos. E essa delegação está sendo muito aplaudida. Familiares em peso, aqui no estádio Doutor Ercílio Luz. Você está acompanhando para todo o estado de Santa Catarina a cerimônia de abertura dos Jogos Abertos de Santa Catarina. Com exclusividade para você na tela da Record News. Cobertura completa no Grupo RIC, tanto na RIC TV, na Record News, como também no Jornal Notícias do Dia. Fique ligado na nossa programação, você não vai perder nenhum detalhe da competição mais importante do esporte em Santa Catarina. Tem muitos atletas aí que trazem família inteira, o pessoal aproveita para passear na cidade. Tem praia aqui, pode pegar uma praia. O tempo está muito bom hoje, né? O sol brilhou, o sol vai brilhar também amanhã, a previsão indica. Muitas famílias vêm para cá para acompanhar os jogos, ver os atletas e também para prestigiar os Jogos Abertos, para fazer um turismo, né? Exato. Pela quarta vez consecutiva, o Grupo RIC Record está mantendo viva a chama dos Jogos Abertos de Santa Catarina, né? Foi assim em Criciúma, 2011, 2012 em Caçador, 2013 em Blumenau e agora em 2014 na cidade de Itajaí. Tivemos aí a delegação solitária de Corupá, né? Agora vem aí Criciúma, que sediou em 2011. Sediou em 2011, 220 atletas. Quem conduz a bandeira é o Maurício dos Santos, atleta do lançamento do dardo, que é tricampeão dos Jogos Abertos e que traz aí uma delegação importante. Aliás, Criciúma que tem uma tradição muito grande, Cleito, nas competições de base. Joguinhos Abertos e Olesk. Prova de que o trabalho de base feito na capital do Carvão é muito bom e logo, logo pode render outros frutos aqui nos Jogos Abertos. Vem aí Curitibanos, Curitibanos. Cidade que fica no centro geográfico Santa Catarina. Que já foi cogitado, inclusive, para ser a capital do estado de Santa Catarina. A organização está preparando aí uma surpresa muito legal e eu te confesso que eu estou aqui ansioso para saber, rapaz. Uma história contada desde a época dos índios até os dias atuais de Itajaí, passando pela época das colonizações. Pincelando sobre o ciclo da madeira e contando sobre a instalação do porto. Esse enredo na cerimônia de abertura será contado para você, até para deixar um pouco mais rico aí o seu conhecimento, né? Jogos Abertos de Santa Catarina
também tem dessas, né? Também é um pouco de história. Vale a pena você não perder nenhum detalhe. Estamos aqui aguardando a sua participação. Facebook da Record News, Record News SC. Vai lá, interaja com a gente através do seu Facebook, mande a sua mensagem e a gente coloca aqui no ar com toda certeza, a gente lê com muito carinho. Não vamos deixar passar em branco essa inteira atividade que o Grupo Rick Record está colocando à sua disposição. Vem aí agora, qual a cidade? Faxinal dos Guedes? Faxinal dos Guedes, cidade tem uma tradição gigantesca, principalmente na bocha, né, nas modalidades de cancha, de pista, e vem aí a capital do estado. Florianópolis, que manteve uma certa hegemonia em edições anteriores, né? Mas, segundo aí o Hudson Pires, o Chiquinho, o objetivo de Florianópolis é terminar entre os cinco primeiros colocados, né? O Chiquinho, que é o responsável pela Fundação Municipal de Esportes de Florianópolis, alegou que neste ano pretende trabalhar com atletas de Florianópolis, né? Diferente aí de outros municípios, que acabam trazendo atletas de fora, né? Importando atletas até consagrados do esporte brasileiro. Então, o Chiquinho disse que não vai investir nessa questão aí de trazer atleta de fora e vai apostar em atletas aí formados e atletas de Florianópolis. Está apostando alto, né? E também está consciente que dificilmente vai conquistar o título desse ano. Até 2012, Florianópolis tinha essa hegemonia com a troca de governo, uma troca de política na questão do esporte. Não houve mais investimento maciço para se levar o troféu e Blumenau acabou levando o título. Está aí Forquilinha, a cidade do sul do estado, com o Samuel Albino do Xadrez, e estamos aí com o desfile dessas delegações. facebook.com/recordnewssc para você participar e mandar a sua interação e participar conosco aqui desta cobertura dos Jogos Abertos, desta cerimônia de abertura, que vai até dia 25, Jogos Abertos, hein? Amanhã tem jogão de futsal, Joinville e Chapecó ao vivo. Exatamente, 14h30, vale a pena você ficar ligado. Gaspar, mais um município aí com uma cultura alemã muito forte, Rodrigo. Gaspar, cidade do Médio Vale, que fica entre Brusque e Blumenau, que tem 8 atletas que vão participar do JASC, a delegação de Gaspar. Aliás, Gaspar é uma cidade que também conta com o rio Itajaiaçu, o pessoal pratica muito o remo por ali, tem muitas riquezas naturais, município de Gaspar. Também vem aí Guabiruba, cidade de colonização alemã também, vizinha Brusque, que vem com atletas no karatê, também no tiro e no vôlei de praia. Olha, não foi combinado, mas falamos aí de Gaspar, por falar em remo, o Aguinaldo mandou uma mensagem pra gente através do Facebook, né? Da Record News SC, vai lá, acesse Record News SC e manda sua mensagem. Ele falou, o Aguinaldo, que está confiante do remo de Gaspar. Então, Aguinaldo aí realmente está sabendo das coisas. Ele acompanhou de perto o trabalho da turma do remo de Gaspar. Agora são 26 modalidades. E você sabe, Rodrigo Santos, que algumas curiosidades estão aí acompanhando, né, a história dos Jogos Abertos de Santa Catarina. Você sabia que já teve uma modalidade de tiro ao pombo? Que hoje seria impraticável? Exatamente. Isso acontece nos dias atuais, pois é, problema. Rapaz, esta modalidade já esteve presente. Eu fico pensando, já pensou se tivesse modalidade de tiro ao pombo lá em Floripa, no mercado público? É verdade. Não seria tão difícil acertar um. Hoje tem o tiro ao prato que vai acontecer no município de Governador Celso Ramos. E o tiro de armas curtas e longas vai acontecer no Clube Blumenauense de Caça e Tiro. São as únicas modalidades que vão acontecer fora de Itajaí. Aí já percebemos, né, algumas delegações perfiladas. Camboriú, que já desfilou também. Capinzal, Concórdia, que vem forte para os Jogos Abertos deste ano. E Sara, entrando no gramado aqui do estádio Estilo Luz na cerimônia de abertura. Capital do Mel, que tem a Sabrina Pereira do Karatê e 65 atletas participantes. Está aí a delegação de Sara, cidade que fica próxima a Criciúma. E Sara desfilando no estádio Exílio Luz na cerimônia de abertura dos Jogos Abertos aqui de Itajaí. Ainda sobre a história dos Jogos Abertos, desde 1957, a Turchi Lesser vinha mantendo entendimentos e reuniões com desportistas e autoridades brusquenses para a fundação dos Jogos Abertos de Santa Catarina, incluindo a sua primeira disputa no ano de 1960 como parte integrante oficial das comemorações do centenário de Brusque.
Em 58, 59 e até o início dos primeiros JASC, as reuniões comandadas por Arthur Schlesser, eleito presidente do CCO, que é a Comissão Central Organizadora, foram sendo realizadas regularmente, inicialmente no escritório de Arthur Schlesser, depois na Sociedade Esportiva Bandeirante e, por fim, na sede da CCO, no primeiro andar do edifício centenário, no centro de Brusque. O grande mérito de Arthur Schlesser não ficou não somente na criação dos Jogos Abertos, mas sim na sua dedicação. Resumindo, ele tirou dinheiro do bolso para manter viva a chama dos Jogos Abertos. Ele pegou, ele deu dinheiro para o seu Rubens Fachini, deu dinheiro e para o combustível e o carro. Ó, vai para São Paulo para trazer experiência, para construir, para montar esses jogos aqui em Santa Catarina. Ele foi e trouxe essa expertise e fez a primeira edição do JASC em 60, que foi no ano do centenário de Brusque. Aliás, para quem quer conhecer mais da história dos Jogos Abertos, Cleito, quem quer conhecer detalhes, quer conhecer um pouco mais do histórico, eu recomendo. Em Brusque, existe um memorial que foi construído e foi inaugurado há cerca de uns 5 anos, que tem troféus antigos, as bolas que eram disputadas antigamente, recortes de jornal, muita coisa legal que conta a história do JASC. Existe um mural gigante que percorre toda a arena onde está o memorial, que tem todo o histórico do JASC. Para você que é estudante de comunicação, vou dar a sugestão agora. Está pensando em fazer o seu trabalho de TCC? Você que é apaixonado pelo esporte, que tal contar a história dos Jogos Abertos de Santa Catarina? Está aí uma boa pedida. Mais uma vez as delegações perfiladas. Camboriú já desfilou na noite de hoje. Né? Iporã do Oeste vem aí pisando agora no gramado do estádio Dr. Isildo Duarte. Vem com o futsal feminino, a equipe de futsal feminino, disputa a primeira divisão. A Karine, que é bicampeã dos JEBs, os Jogos Escolares Brasileiros, vem carregando a bandeira, tem aí 13 atletas, provavelmente só a equipe do futsal feminino. E aí as delegações estão se espalhando pelo gramado, né? E o palco, que vai ser aí o alvo também, vamos ter apresentações. Vai ser aí cercado pelas delegações. Tem um detalhe que as pessoas, as meninas que estão carregando as placas, usando roupas alusivas aos trabalhadores do porto, né? Exatamente, esse porto com o capacete, com o colete. Tão importante e que é peça-chave na economia itajaense. Doutor Mário Bertoncini, do STJD, mandou mensagem pra gente através do Facebook da tela da Record News. Record News SC Santa Catarina. Eduardo Alves também publicou, tá ligado aqui na tela, publicou a sua mensagem, né, disse que vai acompanhar os jogos através da Record News, principalmente os jogos de futsal. Amanhã já tem, hein, amigão? 14h30, vale a pena você ficar ligado. Agora são 9h02, para você que sintonizou o seu televisor nesse momento, seja muito bem-vindo aos Jogos Abertos de Santa Catarina. Mais um solitário desfilando no gramado nesta noite. E tá, Rodrigo Santos. Cidade também tem uma equipe só de futsal feminino, 15 atletas. A delegação não está presente aqui, mas está sendo representada aí pela placa. Temos aí tem vários municípios que participaram dos Jogos Abertos, mas não conseguiram classificação. Até porque em esportes coletivos determinados, é necessário jogar uma fase micro-regional, que é uma fase dentro das regiões das chamadas SDRs, para depois disputar, ganhar vaga para disputar uma das 4 fases regionais: fase regional leste-norte, fase regional sul, que aí contempla também a capital, fase centro-oeste e fase oeste. Os ganhadores das chaves das fases regionais, mais a cidade-sede e o campeão do ano anterior, têm vaga nas coletivas do JASC. Itapoá vindo agora desfilar também com a sua delegação. Itapoá, cidade do extremo norte catarinense, próximo a Joinville, cidade de 18 mil habitantes. E as fundações de esporte, ou comissões de esporte, trabalham e muitos montam estruturas para trazer aí as suas cidades, seus municípios aqui. Por exemplo, não é só os atletas, as fundações têm que construir uma estrutura em escolas da cidade, escolas que estão de férias, né? Não tem aulas aqui em Itajaí, mas foi compensado das férias de julho, e montam quartos. Esse pessoal aqui, a maioria, gente, dorme no chão da sala de aula. Cada sala de aula pega uma modalidade, dorme em chão de sala de aula, comem num refeitório que usa a cozinha da escola. Inclusive, Cleiton, muitos times aí que jogam Liga Nacional fazem questão de interagir com a delegação e também
comer no refeitório, dormir no chão de sala de aula, que é um dos espíritos do JASC. Pois é, mas quem quer chegar no sucesso tem que passar por essa dificuldade. Agora, eu te confesso que é sensacional o clima de uma concentração em uns Jogos Abertos. Eu estive presente em Caçador, em Blumenau também, fazendo algumas matérias, um clima de família, uma alegria tremenda, a competitividade muito legal. Olha, realmente, para quem não conhece, vale a pena visitar uma concentração de Jogos Abertos. Esse clima competitivo fica para a vida toda. Agora, Jaraguá do Sul, marcando presença. Jaraguá aqui no futsal vai mandar aí um time misto, porque Jaraguá é a única equipe catarinense que ainda está presente na Liga Nacional de Futsal, né? É verdade. Mas Jaraguá, que tem uma fera carregando a bandeira, é o Samuel Lopes. Ele é atirador. Ele tem 54 medalhas nos Jogos Abertos. Participou de 19 edições. É membro da Seleção Brasileira de Tiro Olímpico. Já representou o Brasil. Recordista brasileiro catarinense de Jogos Abertos. É uma fera do tiro nacional aí, o Samuel, que carrega a bandeira de Jaraguá. Em 88, Joaçaba foi a cidade sede, com Blumenau sendo grande campeão e Floripa em segundo. Tivemos também em 90 Blumenau. Essa dobradinha acabou se repetindo. Blumenau em primeiro, Floripa em segundo. Em 91, Chapecó. Em 92, Joinville. Em 93, Tubarão. 94, Florianópolis sediou o evento. Diga-se de passagem, Florianópolis sediou em 94 pela última vez a edição dos Jogos Abertos. Em 95, Rio do Sul. 96, São Bento do Sul. Em 97, Concórdia. 98, Joaçaba. 99, Chapecó. 2000, Brusque. Itajaí, 2001. 2002, o município de Lages. Em 2003, Blumenau mais uma vez. 2004, tivemos três municípios: Indaial, Pomerode e também Timbó. Em 2005, Chapecó mais uma vez. Em 2006, Joaçaba, Ervaldo Oeste e Luzerna. Em 2007, Jaraguá do Sul. Em 2008, Indaial, Pomerode, Rio dos Cedros e Timbó. Em 2009, Chapecó. 2010, Brusque. 2011, em Criciúma. 2012, em Caçador. O ano passado, em Blumenau. E agora, essa história, marcando presença em Itajaí. Joaçaba não poderia ficar de fora também. É a sede do ano que vem, né? Estaremos em Joaçaba. Tá aí o Luiz Eduardo do Tênis de Mesa. Joaçaba, que é uma cidade que tem muita tradição em competições como bolão, bocha. Tem um futsal, uma cidade que gosta muito de futsal, tem uma excelente estrutura esportiva para o futsal. É uma cidade que gosta muito de esporte e que vai mais uma vez sediar o JASC. E vem aí a maior cidade do estado, candidato em delegação grande, com um cracaço carregando a bandeira de Joinville. Esse cara merece palmas, é o Eduardo Fischer, já é veterano, nadador. O Fischer é um cara que já participou de duas Olimpíadas. Participou das Olimpíadas de 2000 e também de 2004. Ele também tem prata no Pan-Americano de Santo Domingo em 2003 e terceiro lugar no Campeonato Mundial em 2002. O Fischer, um dos grandes atletas da natação de Santa Catarina, carregando a bandeira de Joinville. Legal, estou recebendo aqui a mensagem do André Luiz Pinheiro. Ele está dizendo que está no Oeste. Manda aí o município que você está acompanhando a gente no Oeste, que a gente relata com o maior carinho, viu, André Luiz? Aí as meninas mandando aquele famoso tchauzinho, né? Já teve aquele famoso selfie. Aliás, o selfie virou moda. Redes sociais vão estar infestadas aí de atletas. De atletas mandando foto aqui, né? Mandando aquele WhatsApp. Mãe, vou aparecer na tela da Record News. Já apareceu. Então, André Luiz Pinheiro está ligado com a gente. Disse que vai acompanhar os jogos de futsal. Manda o município aí pra gente, viu, André? Obrigado aí pela sua participação. Interaja com a gente também através do Facebook da Record News SC. A gente manda o seu recado aqui no ar. Lacerdópolis, vem aí. Com os enxadristas, a turma do xadrez. O xadrez tem gente nova aí que manda muito no xadrez. Está aí Lacerdópolis. A próxima é Lages. Time do glorioso Internacional, que garantiu aí, cidade do Internacional, que garantiu acesso para a primeira divisão, ao lado do Guarani da Palhoça. Talvez o único esporte que não seja possível narrar xadrez, né? Porque dependendo de uma jogada ali, pode demorar uma hora. Você vai ficar fazendo o quê? Conheço um amigo meu, o falecido Mirandinha, que hoje não está entre nós, um dos grandes radialistas que cobriram os Jogos Abertos, que foi tentar narrar xadrez. Estilo Duda, sim, de Timbó. Mas ele foi comemorar um xeque-mate. Tocaram ali para fora da sala porque fez muito barulho, né? Matheus Lino, aqui de Itajaí, está acompanhando na tela da Record News. Queria mandar um abraço ao meu querido Amauri Gabriel, mais um conhecido aí, ou pelo menos mais conhecido como Mayu.
É, ele é jogador do futsal de Itajaí, tá dizendo que é Itajaí na cabeça. Valeu, Matheus. Lages. Aliás, o município de Lages está em festa, hein? Verdade. Lages subiu da terceirona para a segundona e o ano que vem vai participar do Campeonato Catarinense da primeira divisão, hein, Lages? E se você sabia, o Inter de Lages tem um time que vai jogar os jogos abertos, Cleiton. É o futsal feminino do Inter que vai também disputar aí o Jasca. Inclusive, as jogadoras estão ali com a camisa do Colorado Lagiano. Lages que vem com 110 atletas. Maurício Baesso está acompanhando aqui na tela da Record News. Deixa eu ver o recado que manda aqui o nosso querido Maurício Baesso, Uruçanga, querendo acompanhar o handebol na torcida por Criciúma também. Pessoal de Uruçanga, aquele abraço, obrigado pela interatividade aqui no Facebook da Record News. Cidade de Mafra. Mafra traz o futsal da primeira divisão, né? Traz aí o estádio do Planalto Norte Catarinense. É, também gosta muito de futsal, né? Teve futebol um tempo atrás, mas o forte da cidade é realmente futsal, tá aí Mafra. Seja bem-vindo ao município de Mafra, mas um município, uma cidade marcando presença nos Jogos Abertos edição 2014. Bacana de ver, né, esse programa de sábado à noite, muitas famílias marcando presença. Olha, arrisco a dizer que tem um público aí chegando lá. É, na casa de 10 mil pessoas aqui no estádio Cílio Luz, hein, Rodrigo? E tem muita gente que está acompanhando o desfile que já foi atleta, já participou de Jogos Abertos e já entrou no estádio, assim, ó, já participou do desfile. E sabe olha o giro aí, ó. E sabe qual é a emoção de participar de um desfile desse, já acompanhou? Sabe o que, que é entrar representando o seu município nesses 53, sabe qual é a frase que eu posso dizer com isso? Maravilha. É. E por falar em maravilha, olha a maravilha pintando aí. Tem 8 atletas maravilha. Cidade de 25 mil habitantes lá no Oeste. Um abraço ao pessoal do Oeste. Vem com o Dimitri do xadrez aí. Amanda Dias dos Santos. Queria mandar um beijo para o meu filho Pietro. Tá aí, Amanda. Estamos aí com o seu recado na tela da Record News, que está acompanhando a abertura do JASC. Faltou dizer o município, mas valeu a intenção. Tá dado o recado, hein, Amanda? Valeu por ter participado aí. Você que está afim de interagir também, vai lá, Facebook da Record News SC. Morro da Fumaça, pertinho de Criciúma. Morro da Fumaça, que tem uma tradição de vôlei, né? Inclusive, teve um time de vôlei que participou da Superliga Masculina B. 20 atletas aí, a delegação do Morro da Fumaça. Interatividade impressionante. Amanda já disse aqui que é de Itajaí. É. Valeu, Amanda. Eu só tô acompanhando de Itajaí, né? Pessoal que não veio pro estádio. E o pessoal faz a festa, bate foto, filma, registra o momento. Tem muita gente aí que tem 20 jogos abertos nas costas, mas tem muita gente aí que é de primeira viagem. Exato. Navegantes, cidade próxima a Itajaí, Joinville, do outro lado do rio. Basta apenas pegar a balsa, 10 minutos. Só pegar a balsa, tá lá. 78 atletas, com a Ana Caroline, de 15 anos de idade, enxadrista, carregando a bandeira do município separado de Itajaí pelo Rio Itajaiaçu. Bom, estamos aguardando, ainda não temos a confirmação se o governador já está presente aqui na cerimônia de abertura, porque o governador já foi atleta dos Jogos Abertos. É, ele jogou futsal, foi goleiro. Goleiro. É, ele falou que era dos bons. Aí, pegamos, tá certo. É, a nossa produção, o ponto eletrônico, afirma que já pegamos ele dando o famoso tchauzinho. Mais um município marcando presença também. Vem aí quem agora, Rodrigo Santos? É Palhoça? Nova Trento. Antes tem Nova Trento. Pega de Santa Paulina. Nova Trento, que o secretário lá é o Alexandre Feller, o Neneca, que já foi goleiro da seleção italiana de futsal. E quem carrega aí é o Clóvis Piva, cidade italiana, que joga boccia. Né? Boccia que é um termo italiano. Gabriel Teixeira também mandou o recado através do Facebook da Record News SC, aquela interatividade que o Grupo Rick Record está colocando à sua disposição para você participar com a gente, não só na noite de hoje, nesta cerimônia de abertura, mas também durante as transmissões da Record News, principalmente futsal. Beleza feminina na sua tela, marcando presença na tela da Record News, hein? Mandar um abraço aí, tá pedindo aqui o Gabriel Teixeira para o pessoal de Floripa. Ele falou que tá esperando as lutas de Taekwondo. Também muito forte aí, Florianópolis, nesse sentido, com muitas academias. Palhoça desfilando agora, o solitário palhocense. Outro time que também no futebol está de volta, né? Um abraço ao Amaro, né? O Amaro Júnior. É, que também é um lutador do esporte lá de Palhoça e que colocou o Guarani na primeira zona do Catarinense, né?
Seguindo aí, vem aí outra cidade de coroação alemã, Pomerode, cidade que tem uma tradição muito grande, bolão, na bocha, no punhobol, que é muito forte, e também no atletismo aí de Pomerode. Osmarilda Farias, ela está perguntando, a cidade de Urubici está participando? Cidade de Urubici? Isto. Então, temos que checar aqui. Vamos dar uma olhada nessa informação, hein, Osmarilda? Isso aí, está com dúvida, pergunta para a gente aí, que a gente tira a sua dúvida na hora. Urubici ficou na fase regional, não está com nenhum atleta aqui, infelizmente, na fase estadual. A Carol Fritz está na expectativa da entrada de Itajaí. Manda um abraço para o Jailson, para o Mauroli e também a Isabile e a Larissa. Esses últimos estão aqui, nas arquibancadas do estádio Ercílio Luz. Tá aí, Carol Fritz, obrigado pela sua participação também. Aliás, São Pedro colaborou, hein? Tempo maravilhoso, vento agradabilíssimo, né? Que vem do mar hoje. São Pedro colaborou para esse primeiro dia de Jogos Abertos. Tá aí, Piratuba, conhecida pelas suas águas termais. Giovanni Câmara, um abraço para todos que estão assistindo a abertura dos Jogos Abertos pela Record News. E tá mandando um beijão aí para a esposa Edneia Câmara, para o Giovanni Câmara de Floripa. Pessoal tá acompanhando e interagindo com a gente aqui na tela da Record News. Nova Trento já desfilou, aquele ali tá orgulhoso, tá batendo o peito, hein? Olha só, casal apaixonado também, aliás, Camboriú, né? Tem muitos casais aí que participam, né? Ou a esposa é atleta de vôlei, ou joga tênis de mesa. Pomerode desfilando agora na tela da Record News. Pomerode já teve muito forte também, Rodrigo Santos. Um time de vôlei feminino, né? Vôlei feminino, inclusive, jogou a Superliga, né? E Pomerode foi a sede da fase regional Leste e Norte, que aí é o regional mais forte, porque o Leste e Norte reúne Itajaí, Blumenau, Brusque, Jaraguá, Joinville, São Bento do Sul. É a regional mais forte, que aconteceu esse ano lá em Pomerode. Na tela aí para você, o Facebook, né, da Record News SC, para você interagir, tá aí o nosso endereço eletrônico para você participar na noite de hoje. É a Record News transmitindo com exclusividade a cerimônia de abertura dos Jogos Abertos. Já já, aquele momento tão aguardado, vamos ter também o juramento dos atletas, que é muito importante na cerimônia de abertura nesta edição. Ponte Serrada. Ponte Serrada, uma cidade do Oeste. Se você já foi a Chapecó pela estrada, voo rasteiro, algumas vezes, né? Já. Você já passou para o Ponte Serrada. Já. Cidade que vem mais uma vez aí com a menina ali, solitária, sem os atletas, mas tem três participantes aí da modalidade do Karatê. Jogos Abertos de Santa Catarina, cidadania, respeito e amor. Arthur Schlesser lançou esta semente. Será lembrado para sempre o fundador. Todos juntos vão brindar, ou melhor, vão vibrar. Nossa gente vai mostrar muito orgulho ao participar. Aqui na Bela e Santa Catarina, nossos atletas competem com ardor. Catarinenses que mostram seus valores. Quem participa já é um vencedor. Os municípios, aqui de braços dados, formam um elo de integração. Neste intercâmbio esportivo, todos se unem na competição. Este é o hino de Santa Catarina dos Jogos Abertos. Hino que foi aprovado através de um concurso há alguns anos, junto com o símbolo do JASC. A delegação brusquense aí está agora desfilando Porto União. Porto União é uma cidade que passou por um momento muito difícil recentemente, com uma forte enchente. Fica na divisa com União da Vitória no Paraná. Tem 22 atletas e destaque aí para o basquete feminino. Aí Presidente Getúlio, cidade do Alto Vale, próximo a Ibirama. 20 atletas com o pessoal da bocha aí participando. Mickey, jogador aí conhecido no Fluminense, é de Presidente Getúlio. É coladinho ali com o Rio do Sul. Rose Lopes, a minha filha Amanda está levando a placa de navegantes. Então ela passou agora há pouco na tela da Record News. Aquela ali era Amanda. Valeu, Rose. Obrigado aí pela sua audiência e pela sua interatividade aqui no Facebook, na tela da Record News, nesta cerimônia de abertura dos Jogos Abertos. Mais uma vez aparecendo o endereço eletrônico para você interagir com a gente. Facebook, Record News, SC, vai lá, manda o seu recado que a gente lê para o ar. Raul Pitini está perguntando, vocês sabem se Florianópolis vai sediar uma vez o JASC? Vamos que vamos, Floripa. Olha, essa pergunta eu já fiz várias vezes e até hoje eu não tive a resposta. Eu tive. Das autoridades. Eu tive. Tivesse. A questão da FESPORT é o seguinte,
quase impossível você organizar a logística do JASC em Florianópolis. Imagina se... Questão do trânsito. Trânsito. Imagina você ter um jogo no norte da ilha e a delegação está alojada no estreito. É muito complicada a logística disso. Bom, uma partida de futebol, tanto na Ressacada, como também no estádio Orlando Scarpelli, o pessoal da delegação já tem que fazer um trabalho minucioso aí, com horas e horas de antecedência para não chegar atrasada a delegação no local da partida. Quer dizer, a mobilidade urbana de Florianópolis, ela é considerada uma das piores do país, e já não é de hoje. Um estudo feito pela Universidade Federal em 1999 já apontava para esse problema, que foi confirmado 10 anos depois, em 2009. Quer dizer, uma situação realmente complicada para Floripa sediar uns jogos abertos. Está aí a delegação de Rio do Sul, a capital do Alto Vale, com 202 atletas. É uma força, é uma potência, sempre fica entre os 10 primeiros do JASC. E quem carrega a bandeira é a Vanessa Feliciano, enxadrista, que tem vários títulos e que também tem título de mestre internacional, tem várias competições, vários títulos aí. A Vanessa Feliciano, lá da querida Rio do Sul. Carlos Luz está lá em Lages, acompanhando a Record News. Alô, Carlão, está perguntando, o futsal de Lages vai estar participando? Com certeza, o time do Caça e Tiro de Lages, time forte, que inclusive está disputando a Taça Catarinense. A final é contra Rio do Sul, se não me engano. É a final contra Rio do Sul. E quem passar da final da primeira divisão do estadual vai disputar com a equipe de Joinville uma vaga na Taça Brasil. Lages, que está presente no masculino e no feminino. Município agora desfilando também, sendo muito aplaudido das arquibancadas, é o município de Rio Negrinho. No Planalto Norte, próximo a São Bento do Sul, tem 20 atletas, com atletas aí do futsal feminino. 9 horas e 21 minutos, você está acompanhando na tela da Record News a cerimônia de abertura. É município que não acaba mais. Isso só comprova, né, a importância dos Jogos Abertos de Santa Catarina, o Grupo RIC Record, mantendo viva essa chama. E por falar em chama, a ansiedade toma conta, né, naquele momento todo aguardado, todo especial, que será o acendimento da pira olímpica. Aliás, os Jogos Abertos é uma riqueza de conhecimento. E por falar em riqueza, ela está aí, ó, a cidade pisando no gramado. Está aí riqueza, mas a cidade tem 5 mil habitantes, fundada em 12 de dezembro de 1991. Tem 6 atletas da bocha. Aí. Jean Dolbert. Alô, Record News. Sou Jean Dolbert, atleta de Curitibanos, e vou representar Itajaí este ano. Sou pentacampeão do JASC nos 3 mil metros com obstáculos. Olha só, o cara não é fraco não, hein? Bicampeão por equipe por Florianópolis em 2011 e 2012. E campeão por equipe ano passado por Itajaí. Quero saber de que modalidade são os representantes de Curitibanos no desfile, pois estou acompanhando pela TV e não foi mencionado. Valeu, obrigado aí, um abraço para vocês e para Curitibanos também. A gente acabou não mencionando porque a organização esqueceu de colocar esse detalhe. Não colocou na nossa listagem. Não colocou esse detalhe, mas a gente promete para você aí divulgar aí durante as nossas transmissões, viu, Jean? E parabéns aí pelo seu histórico vitorioso, né? Um atleta de peso acompanhando realmente a cerimônia de abertura na tela da Record News. Também solitário, município de Santo Amaro da Imperatriz, coladinho ali com Palhoça e com Paulo Lopes, hein, Rodrigo? 24 atletas, delegação de Santo Amaro da Imperatriz. Estamos aí já na reta final das delegações. Estamos aí na reta final. Daqui a pouco teremos juramento ao atleta, teremos o espetáculo de dança. Você está falando do container, está curioso? Eu quero saber do guindaste também. Olha, o guindaste, eu acredito que ele está relacionado... Não vou falar. Vou deixar para daqui a pouco. Tem informação já? Não, eu estou aqui com pensamento. Eu recebi uma informação extraoficial, mas eu não quero estragar essa festa, né? Até porque o pessoal da organização está trabalhando aí durante toda a semana, né? De uma maneira muito sigilosa. Aí, ó, o guindaste sendo mostrado nesse exato momento. Registrando a participação da Letícia Barques e também do Alexandre Rodrigues. Pessoal interagindo com a gente aqui na cerimônia de abertura dos Jogos Abertos. Por falar aí, naquele momento tão aguardado também, que é o acendimento da pira olímpica, o atleta Fábio, que vai ser o responsável por acender a pira olímpica, ele tem 30 medalhas conquistadas na sua carreira nos Jogos Abertos de Santa Catarina. E isso tudo com menos de 27 anos. Ele acabou se aposentando,
foi prestar um pouquinho do seu talento no Circuito Soleil. Agora, realmente, é um atleta vitorioso, com 30 medalhas. Olha, um dos recordistas aí em medalhas nos Jogos Abertos. E ele falou que, para ele, vai ser um momento mais do que especial. Nasceu em Itajaí, vai estar representando a cidade e vai ser o responsável pelo acendimento da pira olímpica nesta cerimônia de abertura. E o mais legal é o seguinte, a atleta da cidade que vai ter esse direito de acender a pira olímpica. Não é legal você, talvez, trazer alguma estrela para fazer isso? Não, pega quem é da cidade, quem é formado aqui na terrinha para fazer isso. São Francisco do Sul e depois vem aí a delegação de São José. Cidade está se preparando em Itajaí desde o ano passado para fazer história na mais importante competição esportiva catarinense, com a reforma de 7 espaços e construção de outros 2. Já relatamos aqui durante a nossa transmissão nesta cerimônia de abertura, vamos ter a pista de atletismo localizada na ressacada. Ela recebeu uma reforma na arquibancada e que ganhou uma nova cobertura também. Os vestiários foram reformados e o local recebeu pintura interna e externa. Além disso, a pista recebeu lavação, as grades foram recuperadas e o acesso ao local recebeu pavimentação e também calçamento. Na pista de BMX, atrás da pista de atletismo, foi construída sobre um espaço de 370 metros quadrados, sendo a maior pista de Santa Catarina e segue padrões olímpicos. Monique Farias está desejando uma boa sorte ao pessoal de Itajaí, também na interatividade, através do Facebook da Record News SC. Interaja com a gente, que a gente fala, sim, da sua participação ao vivo. São Lourenço do Oeste. Uma cidade do extremo oeste que tem 30 atletas. Quem carrega a bandeira é o Altamir Pandini, do Karatê, campeão brasileiro em 2013 na categoria Master. E medalha de bronze no campeonato mundial em 97 em Orlando, Estados Unidos. Um abraço para o pessoal de São José que está aí, ó. É, São José realmente fazendo muita festa. São José nunca teve aí uma conquista, né, de destaque nos Jogos Abertos. Até porque tem esse peso de ser coladinha com Florianópolis, né? E muitos atletas que moram em São José acabam representando Florianópolis, mas sempre é um espetáculo à parte a cidade de São José. E por falar em São, agora é a vez de outro São, o São Lugero. 46 atletas, a Valquíria Moiner do atletismo, do lançamento do disco, carrega a bandeira, que foi campeã brasileira escolar e recordista em 2013. É um talento aí do lançamento de disco, atleta de São Lugero. E assim como aconteceu em Criciúma, você teve a oportunidade de acompanhar também na tela da Record News em 2011, Caçador em 2012, no ano passado Blumenau, é isso, em 2013, eu acredito que a cidade sede vai ser a mais aplaudida, né? E aqui a ansiedade é muito grande das pessoas pela entrada do município de Itajaí, a cidade sede dos Jogos Abertos. Quando Itajaí entrar no gramado do estádio Hercílio Luz, aí acredito que o alvoroço vai ser realmente daqueles. Lado a lado, São Lourenço do Oeste e São Francisco do Sul. Por falar em Itajaí, Rodrigo, olha aí, ó, pela ordem. São Lugero, São Lourenço do Oeste, São Francisco do Sul, Santo Amaro da Imperatriz e agora São Miguel do Oeste. Antes tem São Martinho, mas aí tá São Martinho. Cidade simpática de São Martinho, né? Fica próximo à Grande Florianópolis também, depois São Miguel do Oeste. Terminando aí a turma do São, né? Nesta reta final do desfile das delegações. Teremos aí, é um número enorme, mais de 4.500 atletas, mas se contar a pessoa que participa de fase micro-regional e regional, passa de 10 mil. Por exemplo, no futsal, que tem 16 equipes participando aqui do JASC, tem mais de 100 equipes, que participam da fase eliminatória para poder chegar aqui. Isso só comprova que realmente a turma leva a sério os Jogos Abertos de Santa Catarina. É um índice olímpico, né? Tirando as devidas proporções. O pessoal tem que batalhar para chegar aqui. Aqui estão os melhores do nosso estado. Então é por isso que a competição realmente merece, né, essa cobertura que o Grupo Rick Record vai fazer a partir de hoje até o dia 25. Paulo Ricardo Silva também está ligado com a gente. 9 horas e 29 minutos. Ainda sobre Itajaí, delegação e município muito aguardado no desfile desta noite. O município de Itajaí, em parceria com uma empresa, confeccionou mais de 1.000 peças de uniforme Itajaí.
1.000 peças de uniforme para a 54ª edição dos Jogos Abertos aqui no nosso estado. Ao todo, a cidade-sede terá 3 modelos de uniforme. Um predominado, a cor amarela. Outro, a branca, inspirado na seleção da Alemanha. A gente precisa falar isso, não? Campeã da Copa do Mundo? Depois daquele 7-1, acho que não precisa, né? E o terceiro modelo tem a predominância azul, inspirado no uniforme da vice-campeã do mundo argentina. Para variar também. Brincadeiras à parte, Itajaí prestando uma homenagem para a seleção campeã e a seleção vice-campeã. Timbó, muito forte na bocha. Timbó na bocha e também no atletismo. Timbó é um celeiro de atletas no atletismo, só que tem uma particularidade. Em uma espécie, nenhuma modalidade, na marcha atlética. Então temos aí, carregando a bandeira, a Petra Lindsmeier, que é do salto em altura. Ela que é campeã em Olesk, Olimpíadas Escolares. É um jovem talento, mas Timbó que tem atletas tradicionais na marcha atlética, como a Alessandra Pikajewicz. E tem outros aí que já participaram, inclusive, de Olimpíadas. Você está acompanhando a cerimônia de abertura dos Jogos Abertos de Santa Catarina, 54ª edição. E essa cerimônia de abertura tem o apoio da Fundação Municipal de Esportes, aqui de Itajaí, também da Prefeitura Municipal de Itajaí. Andréa Schuster, viva Timbó! Timbó desfilou agora há pouco aqui no estádio Cílio Luz. E vem aí a delegação número 70, que é Tubarão, cidade azul aí, cidade de pouco mais de 100 mil habitantes, que vem aí com a nadadora Ana Carolina Rebelo. A natação já começou, hoje teve medalhas, são 3 dias de atletismo e 3 dias de natação. Está aí a delegação tubaronense, está entrando aí. Tubarão que vai se reforçar também no futsal. Né, o vai Vini, voltar à Liga? Vai voltar à Liga. O Vini, né, o Vinícius, que foi capitão da seleção brasileira de futsal, vai jogar, inclusive, representando o Tubarão na próxima Liga. Né? Só que, segundo informações, o Vinícius não vai jogar todas as partidas. Ele vai estudar e, de vez em quando, vai lá prestar um pouquinho do seu talento na cidade de Tubarão, que já teve também muito forte um time de voleibol e de futsal também, edições anteriores da Liga Nacional. A ADU é voltar, vai ser a quinta equipe catarinense confirmada na Liga Nacional de Futsal, né? Time que tem uma tradição muito grande nesses esportes, como você falou, no vôlei, com a equipe da Unisul e também com o futsal. E tá aí Videira, cidade que teve, falando de futsal, que já teve a maior equipe de futsal do país. Quem não se lembra daquele grande time da Perdigão, de Videira, que tinha Pampa, que tinha Jackson, isso, tinha Douglas. Exatamente. Tinha Ortiz. Era um time sensacional. Fazia jogos, confrontos, confrontos históricos com Concórdia. Bom, investimento muito grande feito pela Prefeitura de Itajaí, além da pista de atletismo, que destacamos agora há pouco nesta cerimônia de abertura. Investimento pesado nas reformas aí de ginásios como o Gabriel João Colares e o Jucílio de Castro Fernandes, né? Realmente receberam uma atenção especial. Isso prova que Itajaí não só quer fazer bonito, como está de olho no título. Até agora, Itajaí não conquistou nenhum ainda. Bateu na trave em algumas oportunidades. Principalmente no ano passado. Brigando, né? Lado liderou a lado com o Blumenau. Liderou até o penúltimo dia. Exato. Xanxerê. Com o Silvonei de Almeida do Karatê. 50 atletas de Xanxerê. Cidade de 47 mil habitantes. Abraço ao pessoal de Xanxerê, sempre ligados na programação esportiva. E vem a cidade vizinha. Xanxerê tem Xaxim, que tem 70 atletas. Com o Ivan Atolini, Xaxim, que joga, tem o time de basquetebol masculino que estreia amanhã contra a Brusque. Você sabe qual a modalidade que recebeu o maior número de inscrição? Acredito que seja futsal. Ciclismo? Ciclismo. 30 municípios inscritos, só para a categoria de ciclismo. Ciclismo que tem 5 provas. Ciclismo tem a prova de resistência, tem a prova do contrarrelógio individual, downhill. Também tem o cross country e o BMX. Detalhe, a prova da resistência, Cleiton, vai ser muito interessante. Os ciclistas vão dar voltas na Avenida Contorno Sul, que é uma avenida plana aqui de Itajaí, e quando terminarem o circuito terão que subir o Morro da Cruz. A chegada será em frente à RIC TV Record. Bom, opa, é mesmo? É mesmo. Essa aí, subir, rapaz, o morro essa de é bicicleta. Interessante. Essa aí interessante, né? Essa aí interessante. E a modalidade aí com o menor número de municípios?
menor a crista da ginástica. Rítmica. Rítmica. Olha, pelos aplausos. Vem Itajaí aí, ó. Itajaí, um dos momentos mais aguardados na cerimônia de abertura. Tá aí Itajaí, a cidade sede deste ano. Sendo muito aplaudido, não poderia ser diferente nas arquibancadas. Aproximadamente 10 mil pessoas comparecendo no estádio Doutor Ercílio Luz. Pontapé inicial dos Jogos Abertos, 54ª edição. Os atletas fazendo aquela festa e não poderia ser diferente. Itajaí, toda a alegria dos seus atletas. Beijinho, tchauzinho, selfie. É, Itajaí fazendo festa na tela da Record. O coraçãozinho também vale num momento como esse. É verdade, Itajaí que tem a grande chance da sua história de conquistar o título geral. É o time da casa, é a delegação mais numerosa, é que mais modalidades disputa, é que está mais preparada. Mais investiu também. E quem carrega a bandeira é o André Furtado, judoca, que foi terceiro colocado no circuito europeu, campeão pan-americano, bicampeão brasileiro, 6 vezes campeão do JASC e 7º colocado no Mundial da Coreia do Sul. Atleta 2002. Entrando até com o filho no colo, hein? É verdade. É, levando o garotão. Tava mais pra lá de Bagdá, tirando aquele cochilo, mas já sentindo aí, sonhando com os Jogos Abertos de Santa Catarina. E tem atleta entrando ainda no gramado, hein? Vem o time completo, né? Exato. Vem com o time completo. Todos os atletas aí, ou a grande maioria vem, uma grande bandeira de Itajaí, torcedores de pé aí saudando a delegação itajaiense. Itajaí na tela da Record News, desfilando com seus atletas, dando boas-vindas para os Jogos Abertos de Santa Catarina. Olha que cena interessante, hein? Que cena bonita essa, né, rapaz? Bacana essa cena. Isso é JASC. Itajaí foi campeão do Para-JASC, inclusive, no ano passado, né? Mostrando uma força também de talentos aí especiais, vamos colocar assim. Não portadores de deficiência. Eu costumo dizer atletas especiais, diferenciados. Mais uma vez um detalhe para você aí, ó. Por isso, marcando presença no desfile em Itajaí. Parabéns ao pessoal aí de Itajaí que foi campeão no Para-JASC. Uma bonita homenagem. Mais do que merecida essa homenagem. E entrando pelo túnel, onde geralmente entra o time do Marcílio Dias nos jogos aqui no Gigantão, não é verdade? Todo mundo aí entrando para representar Itajaí, a grande favorita. Tomando conta do gramado. Você pergunta, Blumenau tem chance de conquistar o título? Outra cidade? Tem. Mas Itajaí, se você fazer a conta dos pontos, é a grande favorita. Não vou dizer que é pule de 10, como a gente chama, não é certeza. É, com direito ao hino da cidade, ó. Esse é o hino dos Jogos Abertos. Foi feito um jingle especial para os Jogos Abertos. Diferenciado aqui da cidade de Itajaí. Mostrando toda a alegria. Dá para ver por essa imagem que Itajaí tomou aí praticamente boa parte do gramado aqui do estádio Doutor Ercílio Luz nesta cerimônia de abertura. Agora vamos ter a execução dos hinos, teremos para a execução e depois a contagem regressiva para aquele momento tão esperado nesta cerimônia de abertura. Isso é Jogos Abertos de Santa Catarina. Essa emoção você só acompanha na tela da Record News, hein? Pelo 4º ano consecutivo. É o grupo Rick Record com Jogos Abertos. E agora, aquele suspense. Aquele momento tão esperado. Né? E todo mundo no telão lá, que vai fazer um vídeo especial. Refletores apagados aqui no estádio, Doutor Ercílio Luz. Agora é que o pessoal da organização vai colocar aí, na prática, aquele trabalho de horas e horas de treinamento. Vamos acompanhar. Com a presença de todas as delegações que carinhosamente foram recebidas por vocês, senhoras e senhores, entramos na parte formal desta cerimônia. Convido a todos para, em sinal de respeito e em posição como tal, acompanharmos o ingresso dos pavilhões nacional, do estado, do município, juntamente com a bandeira da Fundação Catarinense de Esportes, a FESPORTE, como uma homenagem a quem também nos apoia no desenvolvimento da economia local e da segurança nacional, conduzidas estas bandeiras com muita honra por militares da Marinha do Brasil. Vamos recebê-los. Para hastear a bandeira do Brasil, nós convidamos o suboficial Fernando Pepolim.
Por ser uma cidade litorânea também, não deixa de ser uma homenagem para o pessoal da Marinha, né? Para hastear a bandeira do estado de Santa Catarina, chamamos os mais importantes do país, está aqui em Itajaí, uma cidade que cresceu baseado na economia, não só do porto, mas também na economia pesqueira, né? Temos aí várias festas aqui na cidade, uma marejada que aconteceu na semana passada, que trouxe aí a importância da indústria pesqueira, e nada mais justo com o pessoal da Marinha, que faz aí a guarda dos mares aqui, né? Do mar aqui, do oceano, e que vem aí para o hasteamento das bandeiras. 9h40, você está acompanhando na tela da Record News, estamos aí no horário brasileiro de verão, a cerimônia de abertura da 54ª edição dos Jogos Abertos de Santa Catarina. Nesse ano acontecendo na cidade de Itajaí. E vamos acompanhar aí mais um pouco esse momento tão aguardado. No corredor que os levará aos mastros oficiais, os pavilhões do Brasil, de Santa Catarina, do município anfitrião Itajaí e a bandeira da FESPORTE. E o hasteamento acontecerá com as honras militares, com as honras esportivas, ao som do hino nacional brasileiro, em instantes. Você acompanhando em todo o estado de Santa Catarina, a cerimônia de abertura de mais uma edição dos Jogos Abertos. Vamos nós para a 54ª edição dos Jogos Abertos de Santa Catarina. Blumenau 40 vezes, Florianópolis foi campeão 8 vezes em 60, 61, 2001, 2002, 2009, 2010, 2011, 2012. E Joinville 4 vezes em 63, 66, 92 e também em 1993. Guilherme Babinski Rebelo, a da FESPORTE. Convidamos a todos para que, com toda a euforia e com todo o civismo, cantemos juntos, em honra aos pavilhões, o hino nacional brasileiro. Pátria amada, Brasil.
gigante imenso esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo. Fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus e sonhos lindos campos têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno seja símbolo. O lábaro que ostentas estrelado, e diga ao verde louro desta flâmula, as no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça com a lá forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte, terra adorada. Entre outras mil és do Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste sol és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Nacional brasileiro, que pode perfeitamente ser aplaudido depois da sua execução sem qualquer problema. Só não devemos durante a execução. Parabéns a todos, podem vibrar com o hino nacional sempre. Que bom se fosse assim nas partidas de futebol, né, com a execução do hino nacional. Hoje, infelizmente, percebemos aí algumas organizadas, né, cantando o grito de guerra da própria torcida e camuflando a execução do hino nacional. Sinceramente, eu acho que o hino nacional deveria ser executado em momentos como esses, né, como esse agora, na noite de hoje, Jogos Abertos de Santa Catarina, ressaltando aí o sentido de pátria, né, do atleta, da valorização, de representar a sua cidade e, por que não, futuramente, representar o próprio país nos Jogos Olímpicos. Eu acho que a Confederação Brasileira de Futebol, na minha modesta opinião, acabou banalizando um pouco o hino nacional, executando o hino nacional em todas as partidas. Hein, Rodrigo? Banalizou, né? Banaliza, né? É, existem agora também nos Jogos de Santa Catarina também é obrigatória a execução do hino do estado também, né? Que é um hino que pouca gente conhece. Vamos então agora com a entrada da bandeira que faltou ali do lado direito, que é a bandeira dos Jogos Abertos de Santa Catarina, que vai ser conduzida por dois ex-atletas, o Amauri Gabriel Bemer, o Mayu, do futsal, 3 vezes vice-campeão do JASC, e o Ademar José Stel, 4 vezes campeão do JASC, no atletismo, também com a Gilda Heiser, que foi a primeira mulher a representar Itajaí no JASC, no tênis em 65 em Brusque, além da Cláudia Monteiro, que é técnica do handebol e que foi 9 vezes campeã do JASC no handebol feminino. Aliás, que Itajaí teve uma dinastia de Jogos Abertos no handebol feminino. Bandeira emblemática, também não poderia ficar de fora dos Jogos Abertos de Santa Catarina. Essa marca aí já é registrada e conhecida dos atletas. É muito aplaudida essa bandeira, não poderia ser diferente. 9:48, você está acompanhando para todo o estado de Santa Catarina a cerimônia de abertura dos Jogos Abertos. É a 54ª edição, Grupo RIC Record, mantendo viva essa chama do esporte catarinense. Estamos também na contagem regressiva para os Jogos Olímpicos. Nada mais é do que uma preparação para as Olimpíadas do Rio de Janeiro. Antes tem os Jogos Pan-Americanos em Toronto no ano que vem, que terá cobertura exclusiva da RIC TV Record e também da Record News. Daqui a pouco a execução do hino nacional do nosso estado. Dos Jogos Abertos. Exatamente, que será cantado, ou pelo menos aí terá participação de destaque, da Bárbara Damásio. Ela é uma artista local e a Fundação Municipal de Esportes quer destacar isso, valorizar a cultura local. Não poderia deixar de fora também esse quesito de valorizar quem é da terra. Esse também é um dos objetivos dos Jogos Abertos de Santa Catarina. Uma pequena correção, vai ser o hino de Santa Catarina, que vai ser realmente cantado ao vivo.
com o hasteamento aí da bandeira dos Jogos Abertos. Essa logomarca aí, ela foi criada depois de um concurso. É, eram usados os anéis olímpicos, aí um problema de licenciamento. Aí a FESPORT fez um concurso, já há alguns anos, que elegeu essa logomarca como a logomarca oficial dos Jogos Abertos, já há alguns anos. Aí vem o pessoal da Marinha para fazer o hasteamento da bandeira do JASC. Vamos acompanhar. A reserva da seleção brasileira de judô nas Olimpíadas de Atenas em 2004. Fabiano Zambonetti terá a honra e o privilégio de hastear este pavilhão que une todos esse os atletas. Esse moço aí que está sendo chamado, eu falo moço carinhosamente, moço. 20 vezes campeão do JASC. Só isso. Só isso. Eu falei 20 vezes campeão do JASC. E que participou das Olimpíadas, foi reserva da seleção de judô em 2004 em Atenas, mas é pentacampeão brasileiro, bicampeão sul-americano, bicampeão pan-americano. Tem pouco currículo aí o Zambonetti, que faz um trabalho até hoje muito grande no judô aqui em Itajaí. 700 medalhas serão distribuídas até o último dia do JASC, edição 2014. 47 troféus em 26 modalidades. Além, é claro, do troféu entregue ao campeão geral, que nesta edição homenageia a cidade-sede através da imagem de um navio no porto e levará o nome do comendador Rubens Fachini, um dos criadores do JASC que morreu em abril desse ano. Itajaí recebe os Jogos Abertos pela quarta vez. A última havia sido em 2001. E após bater na trave e ficar com vice-campeonato nas duas últimas edições, em 2012 em Caçador e 2003 em Blumenau, investiu pesado. Execução do hino nacional do estado de Santa Catarina. Bárbara Damásio, artista local. Hino do estado de Santa Catarina. Sagremos num hino de estrela. Grande nação é
estado de Santa Catarina. Hino do estado de Santa Catarina. Antes tivemos a execução do hino nacional brasileiro. E a Bárbara Damásio acabou de cantar o hino do nosso estado. Não poderia ser diferente, muito aplaudido também. Aí você percebe as arquibancadas praticamente lotadas aqui no estádio Dr. Ercílio Luz para a cerimônia de abertura dos Jogos Abertos. Ainda vamos ter pela frente um trabalho de dança muito legal de duas companhias, né? A Companhia de Dança Millennium e também a Triade Companhia de Dança, de rua. Né? O pessoal levando aí para o estádio um trabalho de rua, uma dança de rua, que é muito caracterizada, né, pela performance radical nessa dança daqui a pouco. E aquela homenagem, né, guardada aí, ou pelo menos a surpresa guardada às sete chaves, ou por que não uma surpresa guardada dentro de um container? Será? É, será? Ou uma surpresa que terá como protagonista um guindaste? Poderia também ser colocada assim, por que não? Pela frente, a cerimônia de abertura dos Jogos Abertos de Santa Catarina. E algumas autoridades marcando presença aqui nos Jogos Abertos de Santa Catarina. E agora teremos a parte artística, a parte de dança, e que depois vai contar um pouco da história. E não só coisa boa. Ele vai falar sobre as enchentes que, infelizmente, trouxeram dias difíceis para Itajaí, mas a cidade conseguiu dar a volta por cima e hoje está bonita, como a gente pode constatar aqui. Vamos então acompanhar agora a dança. Participação antes, Rodrigo Santos, aqui na interatividade do Facebook Record News SC, da Andréia Schuster, está parabenizando a Record News por essa transmissão. É, pela quarta vez, o Grupo Rick Record está aí com esse objetivo de manter viva a chama dos Jogos Abertos de Santa Catarina, resgatando um pouco desta importante competição aqui do nosso estado, voltando, né, a manter viva uma chama que fez muito sucesso na década de 80, comecinho dos anos 90, e o Grupo Rick Record vem conquistando esse objetivo pelo quarto ano consecutivo. Seja muito bem-vindo para você que ligou o seu aparelho de televisão agora e está acompanhando diretamente do estádio Dr. Ercílio Luz, em Itajaí, a cerimônia de abertura da 54ª edição dos Jogos Abertos. Amanhã, 14h, eu refaço o convite. A bola rola um pouco mais tarde, mas 14h a gente está lá, marcando presença com a abertura dos nossos trabalhos para um grande jogo de futsal. Fique ligado, futsal de qualidade. Equipes que marcaram presença, inclusive, na Liga Nacional, vão prestar um pouquinho do seu talento nos Jogos Abertos. Só para se ter uma ideia, Joinville, que fez bonito na Liga, Floripa. O Joinville vai vir com força máxima, com Ferretti e companhia. Vander Carioca, o Valdinho também, que vai deixar aí o Grand Prix, vai marcar presença. Davis, baita jogador, Nossa Zequinha. Nossa senhora. Amanhã, depois baita tem, tem Floripa, tem Concórdia, que foi, não fez uma liga tão boa, mas disse que no ano passado. Ainda temos aí... Prefeito Jandir Bellini, só para não perder, Rodrigo. E ao lado esquerdo, a vice-prefeita Dalva. Também temos aí no futsal, Jaraguá do Sul, com o time B, mas é um time forte, um time sub-20 que é muito forte. E Itajaí, que é o time da casa, que quer beliscar os pontinhos, quer de repente surpreender a turma da liga. Cerimônia de abertura dos Jogos Abertos, edição 2014, cidade sede Itajaí. Vamos acompanhar a programação, dando sequência. De dança Millennium e Tríade, companhia de dança de rua. Vamos partir, um show de luzes na tela da Record News. Companhia de Dança Milênio e Tríade, Companhia de Dança de Rua. Uma história contada desde a época dos índios até os dias atuais de Itajaí, passando pela época das colonizações. Pincelando sobre o ciclo da madeira e contando sobre a instalação do porto. Vamos conhecer João Dias Arzão, que no século XVII obteve uma sesmaria às margens do rio Itajaí-Açu e ali construiu uma moradia.
Vamos conhecer os primórdios desta região, onde viviam os índios botocudos do grupo Tapuia, pois os carijós que moravam à beira-mar já estavam praticamente extintos. Com exclusividade na Record News para todo o estado, a cerimônia de abertura do JASC 2014. Você só vê aqui. Alguns minutos, o estádio se transformando numa academia de dança. Para não deixar ninguém parado no estádio Dr. Isidro Luz, o palco da cerimônia de abertura do JASC edição 2014. Companhia de Dança Milênio. Cadê os aplausos? Ah, agora senti. São Francisco do Sul. Foi para entrar no clima. Esteve. Parabéns ao pessoal da Companhia de Dança Milênio. E de outras vilas da região. E não acabou não, tem mais, hein? Muitas surpresas para você na cerimônia de abertura dos Jogos Abertos. E é claro, aquele momento tão aguardado, o acendimento da Pira Olímpica. Posteriormente, para cá, vieram outros imigrantes, principalmente italianos e alemães, que muito contribuíram para o desenvolvimento da nossa terra.
a galera no clima. Pela frente, o juramento do atleta e também o acendimento da pira olímpica. Você está acompanhando a cerimônia de abertura do JASC 2014, cidade sede Itajaí. Companhia de Dança Milênio, contando um pouco sobre o ciclo da madeira e contando também sobre a instalação do porto, passando pela época das colonizações, uma história contada logo no início, da época dos índios até os dias atuais. Acabou não, tem mais. Agora falando sobre as tempestades, Itajaí passou por momentos difíceis por causa das enchentes e aqui em Itajaí é onde se juntam o rio Itajaí Açu, que vem de Blumenau, o Itajaí Mirim, que vem de Brusque, e às vezes os rios sobem demais e acabou causando grandes tragédias, como aconteceu em 2008 e 2011, não só aqui, como em todo o vale do Itajaí. E também está lembrando, para se lembrar daqui, porque a população teve a capacidade, teve força, teve vontade, teve muita força para conseguir dar a volta por cima e recuperar os estragos de uma tragédia climática tão grande. Uma história de superação, né? Que não pode deixar de passar em branco em um momento como esse, porque prova realmente a força do município de Itajaí através dos seus habitantes. Cerimônia de abertura do JASC 2014, exclusividade na tela da Record News. ...de demonstrar a fibra dos seus moradores contra as intempéries da natureza. Durante o século XVIII, a grande atividade econômica desenvolvida nas terras de Itajaí foi a extração de madeiras, que atraiu uma grande afluência de pessoas, notadamente açorianos, para a região. Posteriormente, a pesca artesanal e a agricultura ocuparam os habitantes locais. O português Agostinho Alves Ramos aqui se estabeleceu juntamente com sua esposa, Ana Maria Rita. Foi criando um povoado em 31 de março de 1824. A pequena capela e o cemitério que lhe ficava aos fundos começavam a ser rodeados por outros moradores, sob a liderança deste homem visionário. Em 15 de junho de 1860, foi instalado o município de Itajaí. E com isto, estavam abertas as portas para o desenvolvimento que se consolidou na década de 70 do século XX, com a diversificação da sua economia, que atraiu inúmeras empresas multinacionais e brasileiras. Hoje possui o maior porto de Santa Catarina. Essa companhia de dança tríade, dança de rua. Take it, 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 take it
Prepara o pulsar, cima batera, vou pegar siri, me põe a remar. O rio agora é mar, começou a aventura. Em casa todos me esperam bem. Panela, fogo, sirizada, vem. Papa siri, é tua vez. Prepara o pulsar, cima batera, vou pegar siri, me põe a remar. Agora é mar, começou a aventura. Soltando pipa na fazenda. Café com pão, manteiga, não. Papaciri, é sua vez. E a hora é agora. Papaciri, sou. Papaciri, sou. Papaciri, sou. Papaciri, sou. Papaciri, sou. Papagaio, morcego, da cruz e do farol, da Atalaia, Praia Brava, São João, São Vicente. Olha o nego de Quaí, gente. Dez horas e 13 minutos. Aí, portanto, a dança de rua da Companhia Tríade. Sendo muito aplaudida na noite de hoje nos Jogos Abertos, na cerimônia de abertura aqui na cidade de Itajaí. E tem mais, ao som de Bidis. Cerimônia de abertura, exclusividade na tela da Record News. Apoio da Prefeitura Municipal de Itajaí e da Fundação Municipal de Esportes de Itajaí. A música é do filme dos embalos de sábado à noite. Nós estamos embalando o seu sábado à noite na Record News. Seja bem-vindo. A Record News vai embalar o sábado à noite, vai embalar o domingo, vai embalar a segunda. A Record News, o Grupo RIC. Nós vamos embalar 11 dias de Jogos Abertos.
22 horas e 15 minutos, horário brasileiro de verão, numa noite de sábado, 10 mil pessoas marcando presença na cerimônia de abertura no estádio Dr. Ercílio Luz, a Casa do Marinheiro. Hoje é a Casa do Esporte Catarinense nesse momento tão especial. Show de luzes tomando conta do gramado do estádio do Marinheiro. Agora falando sobre o Porto, né? Responsável pela maior parte das exportações do sul do Brasil e um dos, ou o segundo maior no ranking nacional em movimentação de contêineres. Dotado de infraestrutura adequada para a recepção de grandes embarcações voltada para os cruzeiros marítimos. Cidade de belas praias e paisagens naturais, com uma exuberante natureza, águas límpidas e tranquilidade. A Marejada, festa portuguesa do pescado, apresenta atrações relativas ao mar e doações. Hey, yo, Jace. Say something to her. Holla at her. I got one question. How'd you fit all that in them jeans? Agora sim, aquela surpresa relacionada aos containers. Tá aí, ó. Trabalho de dança de rua. Bela coreografia. Companhia de Dança Milênio e Tríade, Companhia de Dança de Itajaí. Muito complicado em dizer, porque existem situações, por exemplo, nos esportes coletivos, nós estamos falando numa competição que se joga diariamente. Então você pode, de repente, escorregar num jogo daquele e colocar tudo a perder. No ciclismo, um tombo pode estragar tudo. No triatlon, tu bola. Acredita? Triatlon é uma prova só. Só que Itajaí trouxe a triatletas de nível internacional. E é uma prova só que vale, por exemplo, o mesmo número de pontos que o atletismo, que tem 50. Então, é uma conta que tem que ser feita. Zebra existe? Claro que existe. Itajaí está brigando e trabalhou para evitar zebra. Bom, temos o voleibol com algumas equipes fortes também, marcando presença no atletismo. No handebol feminino teremos confronto de nível de Liga Nacional, Blumenau e Concórdia. Teremos confrontos muito bons no vôlei. No punhobol temos os principais times do país jogando aqui. E olha, tem muitos confrontos interessantíssimos que nós vamos ter pela frente aí, principalmente nas finais do JASC. Temos, por exemplo, no basquete masculino, daqui a pouco um Brusque Blumenau, que foi a final do Campeonato Estadual, que vão se enfrentar na primeira fase. E zebra, tu acredita ou não? Existe possibilidade. Tem times aí que vem, muita gente escondeu o jogo e tem gente que se preparou quietinha durante o ano inteiro para vir para os jogos abertos, não aparecer em outros campeonatos e que podem surpreender. Como, por exemplo, no basquete masculino, Itajaí não participou, não fez um bom papel, não tem um time de elite como tem Blumenau, Brusque e Joinville, e que vem, reforçou para surpreender, para ser a zebra. No caso do futsal da divisão especial, difícil é apontar um favorito, né? Joinville tem é o ator. Vamos ouvir o prefeito. Vamos ouvir o prefeito Jandir Bellini. Prefeito de Itajaí. 4 jogos abertos. Sinto-se em casa. Obrigado a todos. Contundente o prefeito Jandir Bellini. Prefeito municipal de Itajaí. Você falou do futsal. Economizou no discurso, mas não economizou na realização do evento. Verdade. Aí investiu pesado. Investiu. Você falou no futsal, Joinville é o atual campeão e tem a obrigação. Só que Floripa, Concórdia, vem com time forte e descansado para pegar o JASC. Vamos ao fim da surpresa? Vamos revelar como será o fogo simbólico, meu caro Cleide. Vamos lá, então. Do evento Brusque, cerimônia realizada no dia 7 de novembro. Esta cerimônia tem sim o dedo, a alma e o espírito de um dos nossos homenageados nesta abertura, Rubem Facchini e sua equipe. O fogo simbólico guardado em Brusque durante todo o ano foi aceso no dia 7 de novembro, começo do mês,
conduzido da cidade de Brusque pelo estado à cidade 7 Itajaí. Aqui percorreu as principais ruas até chegar ao estádio Dr. Ercílio Luz para o acendimento da pira olímpica, cujas chamas permanecerão acesas durante todo o evento. Cerimônia que começou, como eu disse, na cidade de Brusque, em 7 de novembro. Desta forma. Um dos momentos mais aguardados da cerimônia de abertura. Luzes apagadas. O fogo simbólico é aceso no ritual grego desde já há muito tempo. Hoje é oficial, inclusive previsto em lei estadual. Esse cerimonial tem que acontecer. E ele viaja até a cidade sede. Saindo de Brusque. A viagem foi curta, cerca de 30 quilômetros, e chegou aqui na manhã do dia 8. Mas não deixou de ser emocionante, para variar, né? Como de costume. Com certeza, com homenagem especial ao seu Rubens Fachini, que ele era o organizador desse cerimonial. E a tocha viajou 30 quilômetros e chegou aqui no dia 8. Pessoal do Parajasque conduzindo a tocha. Parajasque de Itajaí, que foi o grande campeão. Agora um momento especial. A ansiedade vai tomando conta das pessoas. Olhares atentos. O caminhão vai passando. A esperança dos atletas estão sendo renovadas neste momento. Nada mais justo que um container rumo ao porto do coração dos nossos atletas para transportar a chama que marca... Caminhão transportando a chama, a tocha, a pira olímpica. Santa Catarina. Vamos recebê-lo com todo carinho e com todo aplauso. O caminhão dando uma volta olímpica no estádio, recebendo os aplausos das pessoas presentes na cerimônia de abertura. Eu vou contar junto com ele o fogo. Vou contar um pequeno segredo. Hoje pela manhã, meio-dia, nós estávamos fazendo a participação aqui no Jornal do Meio-Dia. E tu entrou no caminhão, não? Não, e esse caminhão passou buzinando pelo campo e nós pensamos, esse cara tá maluco? Mas que nada, faz parte do ensaio do cerimonial esse mesmo caminhão buzinando aqui ao redor do estádio. Pisca alerta ligados. São mais de 100 milhões de toneladas de produtos neste último ano, 2013, 2014. Está chegando a hora do momento mais aguardado da cerimônia de abertura. E você tendo essa oportunidade de acompanhar na Record News, a emoção vai tomando conta das pessoas. Esse é o sentimento dos Jogos Abertos. O fascinante mundo do Jasque. Não é à toa que estamos na edição de número 54. E o Grupo RIC Record levando até você, com total exclusividade, toda essa emoção. Trabalho de um ano inteiro está aí, ó. De Itajaí, de Santa Catarina e do Brasil. Cada gota de suor durante o treinamento valendo a pena neste momento. Até os navios. Olhos atentos para a pista de atletismo do estádio Dr. Ercílio Luz. Dentro do caminhão, desse caminhão que estamos mostrando agora, uma história que já não é de hoje, é de muito tempo. Senhores, e que começou a ser contada de forma oficial em 1960, passando de geração para geração. Vamos descarregar. Um momento único. Estão descarregando a tocha. Aí está. Literalmente. A tocha. Olhares atentos para o caminhão. Certamente, o ali está do fogo do a tocha olímpica. O fogo que simboliza toda essa história emocionante dos Jogos Abertos de Santa Catarina. Transitando pelas ruas. Que faz o atleta ficar consagrado na história do esporte catarinense. Esporte como aproximação entre as que faz cada município que participa desta importante competição se orgulhar do seu atleta, que faz o atleta ir às lágrimas no momento da medalha. O fogo simbólico, os condutores do fogo simbólico nesse momento.
sendo aplaudidos de pé nos Jogos Abertos de Santa Catarina. É o espírito olímpico tomando conta. A emoção difícil de segurar das pessoas. E a tocha com fogo simbólico está sendo conduzida do container até a primeira reta pelos atletas itajaienses Edilmar. Atletas de Itajaí conduzindo no primeiro momento. Aí está o fogo olímpico, a tocha do JASC, que vai permanecer acesa até o dia 25 desse mês. E a Record, o Grupo RIC, a Record News vai estar lado a lado contando todos os detalhes para você. E mantendo viva essa chama. E não tem esportista em Santa Catarina que não passou por esse momento, que não se emociona. Aquele que disputou os Jogos Abertos há 10, 20, 30 anos atrás, passou por isso. Com certeza vê uma novela voltando na sua cabeça ao ver aí o fogo dos Jogos Abertos, que vai dar a volta na pista. Aliás, Cleiton, essa pista aqui que já sediou o atletismo nos últimos Jogos Abertos em 2001. Agora tem uma pista zero quilômetro, uma pista sintética. Mas aqui já tivemos atletismo também. E agora, saudando o grande público, fogo simbólico do JASC, que vai acender daqui a pouco a pilha, que vai ficar acesa até terça-feira da outra semana, dia 25. Cerimônia de abertura dos Jogos Abertos de Santa Catarina. Os atletas levando a tocha, passando de mão em mão. Existe até um revezamento. Eu fico pensando o que está se passando na cabeça dos familiares do senhor chamado Arthur Schlesser. Ele sim é o grande responsável, o grande idealizador. Trabalho que na sequência foi muito bem representado pelo senhor Rubens Fachini, que nos deixou recentemente. Atual campeã brasileira, campeã do triatlon internacional de Santos, campeã pan-americana de triatlon e aquatlon, campeã do Troféu Brasil, duas vezes campeã do Mundialito, faz triatlon por equipes, reserva da equipe brasileira nas Olimpíadas de Atenas em 2004. Tá chegando a hora! E nesse momento, a tocha que acenderá a pira olímpica sai das mãos de Matheus Abraão Francisco e Gisele Bertucci. 27 e anos. E é entregue ao ex-atleta Fábio Luiz Santos, que acenderá a pira olímpica. Hoje, representante do Circo de Soleil, atleta de Itajaí, é capaz que de já conquistou 30 medalhas Fábio nos Jogos Luiz Abertos. Santos foi atleta na modalidade ginástica artística. A tocha está bem representada nesse momento, Rodrigo. Na Alemanha, em Santiago do Chile. Atleta que tem história e que hoje não é mais atleta de rendimento. Mas leva o nome de Itajaí numa outra atividade. Muitos ex-ginastas, e ginástica é uma modalidade de vida curta, né? Os ginastas se aposentam muito cedo e hoje está representando no mundo artístico aí o nome da cidade. Merecida homenagem. Acrobata do Circo de Soleil. Na maior companhia de circo do mundo, a Cirque du Soleil. Já no Cirque du Soleil, participou da criação do show Totem, tornando-se capitão. Ele que do concedeu várias entrevistas, falou que essa plateia está sendo especial, iria ser especial, e acredito que está se confirmando tudo aquilo que ele falou durante a semana. Para ele é o reconhecimento da cidade, é a cidade dizendo assim, obrigado, é reconhecendo a importância do seu trabalho, e com certeza ele é até muito emocionado. Dá para ver rápida, claro, com total tranquilidade aí na imagem da emoção aí do atleta. Ele foi bicampeão do JASC com 6 aparelhos, solo, cavalo, salto, argola, barra e também a paralela, além de individual e geral. Fábio Santos, 27 anos, conduzindo a esperança de aproximadamente 5 mil atletas. Ó, guindaste. E o mistério está sendo sanado nesse momento. Ele vai até o topo do guindaste para levar a pira olímpica, a tocha, que a partir de hoje vai estar no coração de todos os atletas, representando os municípios envolvidos.
5 mil atletas. Já está subindo junto com o Fábio Santos a tocha. E lá vai o Fábio Luiz Santos. Fábio Luiz Santos, 27 anos. Indo até o topo do guindaste. Você acompanhando com exclusividade a cerimônia de abertura do JASC 2014. Fábio Luiz Santos, aproxima-se dela. Acionará a pira, o fogo olímpico dos Jogos Abertos em Itajaí, em sua 54ª edição. Aquecendo os nossos corações, elevando os nossos pensamentos, está... Aí está! Agora e de forma oficial, bem-vindo ao mundo fascinante dos Jogos Abertos de Santa Catarina na sua 54ª edição. O fogo brilha, a chama vai estar lá, serão 11 dias e nós vamos estar lado a lado mantendo viva essa chama. Boa sorte para você, atleta, para os 5 mil atletas que vão marcar presença nos Jogos Abertos de Santa Catarina. Agora a história é com vocês. De forma oficial, está decretada a abertura dos Jogos Abertos 2014 em Itajaí. E teve uma surpresa muito agradável, interessante, né? Interessante, temos ainda o juramento do atleta, mas assim, ó, o recado está passado, né? Cerimônia muito bonita, é uma cerimônia muito bonita, que... faz jus à importância dos Jogos Abertos. Parabéns ao pessoal que organizou, porque fez uma cerimônia de abertura à altura da importância que esse evento tem no esporte olímpico em Santa Catarina. Bom, a surpresa, todo mundo olhava para a ponta do guindaste pensando que a tocha realmente seria colocada lá. E aí houve novamente outra surpresa pelo pessoal da organização, né? Contrariando aquilo que muita gente estava programando que fosse acontecer. Mas ela está lá, está brilhando. Isso é o importante. E vai continuar assim até o dia 25 de novembro. Teremos agora o juramento ao atleta, que será feito pela atleta Cláudia Caroline Silva, do Taekwondo. Depois teremos aí a declaração oficial de abertura e um show pirotécnico que vai abrilhantar, vai encerrar esse cerimonial tão legal. É bonito demais ver a chama dos Jogos Abertos brilhando, forte desse jeito, queimando desse jeito. E a partir de amanhã, olha aí de novo no detalhe para você. A partir de amanhã, o Grupo RIC Record vai estar lado a lado. Nosso primeiro compromisso será o futsal. Mas você terá cobertura nos telejornais da Record News, do Grupo RIC, na RIC TV, Jornal Notícias do Dia. E às 14h, convite feito para você na tela da Record News. Um futsal de qualidade, dois gigantes do futsal brasileiro se encontrando nos Jogos Abertos. Joinville e Chapecó a partir de 14h na Record. Senhores atletas, peço a vocês que se posicionem devidamente, com a mão direita erguida, e acompanhem frase a frase, repetindo ao final de cada uma delas, o que vai coordenar Cláudia Caroline Silva. Está nervosa ela, não? Parece. Cláudia Caroline Silva com o juramento dos atletas. Peço para que todos os atletas ergam a mão direita e repitam comigo. Juro que venham participar dos Jogos Abertos de Santa Catarina. Competindo com lealdade e disciplina, respeitando os regulamentos e os meus adversários, para maior agradecimento do esporte do meu município e do estado de Santa Catarina. Juro. Juramento do atleta. E com o juramento do atleta, vamos encerrando a cerimônia de abertura. Juramento de todos.
Mas o nosso trabalho continua, continua até o dia 25. Amanhã faço convite para você mais uma vez a partir de 2 horas da tarde na Record News. Tem futsal, Joinville e Chapecó. Vamos ter voleibol também na sequência. Tem muita coisa boa agendada nesta cobertura dos Jogos Abertos na sua 54ª edição. Começando apenas na noite de hoje. Cerimônia de abertura que aconteceu. Você pode observar o gramado completamente lotado pelos atletas que participaram aí da cerimônia de abertura. Os municípios, né? Aproximadamente 5 mil atletas do estádio Doutor Ercílio Luz. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua participação, Rodrigo Santos. Estamos juntos aí nessa cobertura a partir de hoje aqui na Record News e no Grupo RIC. Valeu, parabéns Itajaí, bela cerimônia de abertura. Está só começando, amanhã tem futsal, olha. Temos reportagens especiais, cobertura completa. E quem será que vai levar o troféu geral no dia 25? Vamos contar essa história aí durante esses próximos dias. Abraço, uma boa noite e amanhã estamos de volta. A briga promete ser boa. Obrigado para você pelo seu carinho até agora na Record News, nos Jogos Abertos 2014. Até amanhã, 2 horas da tarde. Ao final da explosão maior desta declaração de abertura, porque teremos o show de Armandinho e banda no palco à direita do telão, para quem olha para o telão. Secretário Felipe Melo declarará aberto Jogos Abertos de Santa Catarina. Declaro aberta a 54ª edição dos Jogos Abertos do Estado de Santa Catarina. Vamos competir com raça, com vibração, com alegria, mas acima de tudo com muito respeito e carinho para com os colegas e com os adversários. Felicidades a todos. Um abraço Itajaí, um abraço Santa Catarina. Jogos Abertos de Santa Catarina estão apenas começando. Itajaí recebe a todos de braços abertos. Muito obrigada a todos. Na sequência, teremos show de Armandinho e banda.